piada. Viu, ô Axl Rose? Eu fui lá no show ontem. 3 horas de show, cara. Eu nunca vi um show tão extenso. Isso é bom. Isso é bom. Você tá parecendo minha tia, Doroteia, mas é bom. Ainda canta e tal. Doroteia, meio desafinado, Doroteia, mas foi dá bom. Um caldo, não? É? Doroteia dá um caldo? Ah, não, tá velho. Tá velho? Já eu deu vou. Um caldo, mas hoje não dá mais. E aí, 3 horas de show, cara. Aí, os caras, quantos anos tem o Axl? 60. 60 anos, gente. Sim. Então, tô com 47. Eu com 47 lá ontem, com 2 horas de show, eu sentei, não aguentei não. E o homem lá no palco, papa, aí, mas disse que às vezes ele sai do palco, vai tomar um azinho, sabe? É. Aí fica o slash, 10 minutos. 10 minutos, slash. 1/3 do show é o slash. O Slash segura o negócio lá, Valuzão. É bom. Nossa senhora. Ô, gente, contar uma coisa pra vocês. O Slash é um monstro, hein? Eu nunca tinha visto como eu vi, não. O Slash é um monstro. Quer dizer, óbvio que eu dei dos anos 80, né? Tô dizendo, eu nunca vi um show como eu vi ontem. Você é louco. Não, mas realmente debulha é mesmo um o negócio. É um monstro. Ele trata o instrumento com carinho, né, Lê? Não, e nem nós, né, Lê? Não, se o Slash é um monstro, o que eu vou falar do Nobre? Você tá brincando, né, irmão? Ali caiu um montão de panela, os caras comendo morcego. Por favor, tira esse daí que não tem nada a ver. Ah, rock and roll. Põe um pagode. Aqui, ó, o programa é rock and roll. Gente, ó, o papo, a gente sempre começa com papo leve, mas hoje o assunto não é muito leve, não. Ei. Eu quero começar o programa de hoje prestando solidariedade ao atacante Lincoln, do Cruzeiro. Ele fez uma publicação nas redes sociais sobre um caso de racismo sofrido no estado do Espírito Santo, ainda quando estava indo atuar no Japão. Ele fez essa publicação. Nós vivemos num país desgraçadamente racista. E essa gente escrota saiu do esgoto e está mais ativa que nunca. E a gente precisa combater isso. Quem diz que é mimimi, que é conversa fiada, é porque não sofre o que essa gente sofre há séculos. Então, é importante que todos nós, entendamos a necessidade de apoiar não só o Lincoln, que é uma figura pública, é um atleta, mas qualquer outra figura que sofra com isso. Isso é uma desgraça e esse povo saiu do esgoto e voltou com toda a força para praticar. Então a gente tem visto sistematicamente, esse tipo de atitude que nos causa, de fato, asco. Perto de mim pode ser onde for, irmão. E olha que eu sou branco, vim do Pombal, vivi dificuldade quando era mais jovem, mas sou branco. Eu não vivi parte do que esse povo vive, porque o escroto do racista, ele gosta, às vezes, de praticar a caridade contra o negro, mas a ascensão do negro, ele não está preparado para assistir. Isso incomoda o branco, cara, a ascensão do negro. Mas eu vou passar a palavra para quem é, tá? Como é que é, ô Popó? Ah, tá. O Popó tá me dizendo só para destacar. Desculpa, Popó. O tweet que o Lincoln colocou aqui, ó. 2022 e ainda existem pessoas com esse pensamento. É triste, muito. Porém, é a realidade. Que a justiça seja feita. Racismo é crime. Aí o Paulinho veio aqui, ó. Tá prestes a assinar com o Atlético. E aqui, ó, tô contigo, irmão, racismo é crime. E o nosso compromisso está ligado também a isso. Nós também, responsabilidade nossa, deles, jogadores, nossa, de todas as pessoas, de se prestarem ao papel do combate a essa desgraça. Thiago Valu, por gentileza, gostaria de ouvi-lo. Boa tarde, Everton, boa tarde, amigos, boa tarde, telespectador em casa. O racismo, gente, pro negro, ele está em pequenas atitudes. Só para que vocês tenham ideia, recentemente, eu não vou citar o lugar, é claro, mas eu fui ao Mercado Central, como todo bom belo-horizontino, e não belo-horizontino gosta, também deve ir, e o local me tratou de uma maneira diferente, a ponto da minha esposa notar que ela é tratada de uma maneira diferente quando vai a esse local. Enfim, como o Everton disse bem, sabe, nosso país vive uma maioria de negros. Eu penso o seguinte, eu não penso em nenhum tipo de privilégio para os negros, mas eu penso em um tipo de igualdade, onde o negro que tem a mesma capacidade que um branco
possa concorrer a situações em igualdade e que o fator cor da pele não seja um fator preponderante para ele ser escolhido ou não. Eu não acho que o negro tem que ser colocado nos lugares, não. O negro tem que ter também a mesma capacidade. Existem pessoas brancas também de origem humilde, de origem suburbana, igual a minha, que moro também no subúrbio, em Belo Horizonte. Agora, a questão, né, a gente vê até o jornal colocar, por exemplo, o local que o Lincoln nasceu, como se isso fosse predicado para ele não ser uma boa pessoa nos lugares humildes. Eu recebi uma ótima educação de Dona Maria Helena, morando no subúrbio de Belo Horizonte e sendo uma pessoa negra. E só para fechar, infelizmente, aos racistas, né, vocês terão que assistir à ascensão dos negros competentes, que vez ou outra, né, porque a gente sabe que o mercado ainda é escasso, por isso eu agradeço a oportunidade de estar aqui, por exemplo, falando para milhões nesse instante, mas certo é que os negros que alcançam o sucesso e que não estão nas páginas policiais incomodam e muitos racistas. Thiago Fernandes, boa tarde. Boa tarde, Everton. Eu faço das palavras do valor as minhas, Everton. É algo que incomoda, é algo que sempre nos incomodou. E aí, cara, tem N exemplos que a gente pode dar de atos lamentáveis no futebol e fora dele também, e esse é só mais um deles, né? O que acontece com o Lincoln, infelizmente, acontece com várias outras pessoas que não têm a mesma voz para poder chegar nas redes sociais e cobrar justiça, cobrar punição grave e séria aos responsáveis por cometer esse tipo de ato. E só uma coisa, eu vou discordar de você, desculpa, viu? Eu acho que o negro tem que ter hoje, sim, o privilégio, porque são anos e anos que os brancos têm privilégio na nossa nação, no nosso país, no nosso mundo. Então o negro tem que ter, sim, privilégio nesse momento, porque a gente sofreu e muito nas mãos de muitas pessoas. Mas enfim, fora isso, mais um ato lamentável de racismo envolvendo um jogador de futebol. Elton Novaes, eu vou rodar com todo mundo, sim, porque é um assunto de fundamental importância que a gente precisa tratar. O Lincoln é um jogador, é uma figura pública, é um jogador, tem toda uma nação que torce por ele e que espera muito dele. O Valu e o Thiago estão aqui na televisão. Mas e aquele que está sofrendo tudo isso e que não tem vez, e que não tem voz, e que não tem nenhum canal para se manifestar e que sofre principalmente nas mãos dos brancos que se acham superiores simplesmente por causa da cutis. Sofre todo dia, em todas as situações, em todos os momentos. Se a gente não tiver empatia, as coisas nunca vão melhorar, nunca vão acrescentar em nada nesse mundo cruel que vivemos, nessa situação de racismo. E nessa questão do Lincoln, tem um caso que me deixa ainda mais assustado, é o seguinte: a forma que foi que tudo aconteceu. Primeiro tem a questão do síndico do local onde ele morava, fazia a festa naquele momento lá no Espírito Santo, e também a do jornal, que omitiu informações para dar uma aliviada para a situação do síndico e dar uma pesada na mão na situação do Lincoln, como foi colocado muito bem pelo Valor. Mas o que me assusta é que ele passou poucos minutos após as 10 horas da festa que ele estava fazendo, vivendo um momento novo, que tinha acabado de ser negociado para o futebol japonês, estava vivendo uma emoção diferente, estava junto com familiares. E a pessoa que chegou causando a discórdia, a briga, que é síndico do local, atacou com palavras pejorativas, racistas, em cima dele ali naquele momento. E ele entrou numa discussão. E a questão só foi pesada para a mão do Lincoln. Então, ou seja, pro cara que pegou e agrediu ele com o racismo, que ainda existe esse processo em andamento lá no Espírito Santo, esse aí, o Lincoln tem que seguir firme com essa questão. E o jornal, deprimente quando a gente vê colegas jornalistas tendo uma mão pesada contra um jogador que é negro vivendo essa situação e também é famoso, então aí pesou pro lado desse jogador. E aí, eu tenho o hábito de sempre que a gente começa o programa, de dar uma passada aqui pelo chat, pelo nosso YouTube, e aí eu me deparo com... Eu não vou citar o nome dos sujeitos aqui, né? Everton começa falando de racismo, mas diz que ele é branco.
o combate tem que ser feito por todos, inclusive por você, que não sabe, ao menos entender o que está sendo dito aqui. Aí vem o outro aqui. Esse Everton é um petista roxo. Isso aqui, esse tipo de gente, pratica sistematicamente o que a gente está tentando ajudar a combater aqui. É o que a gente está tentando combater. Esse tipo de gente é uma minoria, mas está em todos os lugares. Você não sofreu com racismo não, monstrão, mas você sofreu com preconceito, você sofreu porque você tomou porrada pra caramba. E você é branco, você fez faculdade, você foi professor, você é professor universitário. E você sentiu na pele 1% do que essa gente sente ali. É, e também senti, Ursão, esse tipo de maldade, né? Que é quando a gente fica com a impressão que o ser humano deu errado. Eu fui acusado de racismo publicamente por uma colega jornalista, branca, provavelmente racista, e por um fofoqueiro muito famoso. E eu fui acusado de racismo e, aliás, fui taxado como racista. No dia seguinte, a pessoa envolvida foi a público e falou que isso nunca aconteceu, era uma pessoa próxima a mim, mas essa explicação, a verdade, né, ela chega para poucas pessoas, porque não interessa, não dá like, não dá nada. Na época, a minha esposa e minhas duas enteadas negras que moravam comigo, a minha filha branca, ela olhava para a mãe, olhava para as irmãs e não entendia nada, né? O meu meio, que é o meio do futebol e do samba, sincero e honestamente, salvo ali algumas infelizes exceções, a gente olha para a pessoa e não vê a cor dela, a gente não vê nada disso, cara, não tem isso não existe. E tanto que eu brinco aqui com os meninos o tempo todo, com qualquer coisa, mas no meu coração tá sempre a verdade. Hoje eu sou casado com uma pessoa negra e não é por isso que eu vou tirar o meu lugar de fala aqui, porque já tem casos de pessoas que são brancas casadas com negros, com filhos negros, e são racistas. Tem até negros racistas, né? Sim. Então só que esse tipo de manifestação que eu sofri, eu não estou falando que eu sofri, porque Deus é maravilhoso e a vida não erra, né? E eu estou aqui, estou muito feliz. Isso prejudica o movimento, prejudica a causa, que é muito séria, que é absurdamente relevante, né? Então isso faz a gente andar para trás, né? E eu passei por isso, lamento muito e lamento também não só pelo Lincoln, né? Pelos muitos brasileiros que passam por isso diariamente e não tem nem voz, não tem condição de se manifestar. O Lincoln ainda conseguiu se manifestar, o Valu também, mas a maioria esmagadora não consegue se manifestar. Então que a gente faça a nossa parte primeiro, que é mais importante, que é agir como um ser humano normal, né? Não tô pedindo nada demais, porque não existe diferença mesmo. E tomar muito cuidado com os movimentos que vivem disso. Eles vivem disso. Vamos fazer a nossa parte com muita força, com muita verdade, que já vai ajudar bastante. Pessoal, então força ao Lincoln. Nós estamos tratando disso agora, e isso não aconteceu agora, o caso, porque o Lincoln se manifestou agora. E ele deve ter tido algum motivo para se manifestar agora, né? De repente, alguma resposta da justiça com respeito ao processo, né? Foi justamente isso. Entrou em um acordo nesse primeiro momento de 2 salários mínimos, se eu não me engano, os valores. A sentença foi ontem e eles estão negociando essa questão. Mas ainda o processo de racismo, ele ainda vai continuar. E que continue mesmo. E que sejam punidos os que praticaram. É o mínimo que pode ser feito. E aqui a gente sempre vai tratar. Sempre vai tratar. Meus amigos, deixa eu dar um recado para vocês. A gente começou falando de algo necessário, a gente segue falando de uma coisa que é interessante, porque eu estou falando de democratização do transplante capilar. Porque muita gente sofre, mas não sabe o que fazer. Muita gente faz pigmentação de sobrancelha, não fica legal, mas não sabia que existia transplante de sobrancelha. Em outras situações, transplante de barba para quem tem a barba rala e não faz aquele efeito. Vem para cá, grande Francis, e não faz aquele efeito. Meus queridos, minha seleção. A barba é a maquiagem. Me dê licença, que eu preciso cumprimentar dois grandes mestres aqui hoje. Como é que você está? A barba é a maquiagem do homem. E nós estamos, através da Rejuvenesce, nós estamos democratizando
o transplante capilar, Francis. Exatamente. Você falou barba, hoje eu estou vendo aqui uma barba degradê, né? Faz muito tempo que eu não vejo uma barba degradê. Bom, e nós estamos aqui porque falamos muito no, na democratização do transplante capilar. E como o programa tem um alcance estadual e nacional, vocês que estão em casa nos assistindo falam assim, mas como que eu faço para poder fazer uma avaliação? É simples, você, o primeiro contato vai ser pelo WhatsApp, 31958000. Você vai enviar as suas fotos para a nossa equipe, o nosso time, os nossos médicos na clínica vão ter o primeiro contato e falar para você sobre o seu caso, sobre o seu transplante, sobre o valor. Sabe por quê? Porque a Rejuvenesce é referência em transplante capilar. Você sabia, Everton, que para a Rejuvenesce não importa o seu grau de calvície, o nosso preço é fechado, exatamente. Fazemos isso para facilitar para você que necessita do transplante capilar. E olha o que nós podemos fazer por você. Está na tela agora um caso de apenas 5 meses. E isso é um pouco do que nós podemos fazer para você. Em 5 meses, olha, temos a oportunidade de sair de calvo careca para cabeludo. E lembrando, parece. E lembrando que na Rejuvenesce não preocupamos somente com o transplante capilar. Nós trabalhamos também com pós-operatório. Temos um acompanhamento médico por 12 meses pós o transplante capilar. Mas eu não moro em Belo Horizonte, fazemos online. Você não vai ficar desamparado pelo nosso corpo médico. Lá na Rejuvenesce, você tem tudo ao seu alcance. Avaliação está na foto. Tire as suas fotos agora da sua cabeça, topo da cabeça, lateral, da coroinha. Envie para o nosso WhatsApp, 31958000, que vamos conversar sobre a sua calvície. Isso para você de Belo Horizonte, toda Minas Gerais e do Brasil. Lembre-se, Rejuvenesce. Estamos aqui para democratizar o transplante capilar. Rejuvenesce, líder em transplante capilar. 31958000. Um beijo no coração. Fiquem com Deus. Beijo. Beijo para o grande Francis. Vá para Rejuvenesce. Pequeno urso. Então o Valu exagerou na maquiagem hoje? É, o Valu. A barba dele tá que nem a do Beato Salu. Você lembra do Beato Salu? Do Rock Santino? Ô, deixa eu falar. Como é que é, Popó? Mistério que ah, rapaz, temos informações, hein? Atenção, atenção. Gente, o que o Thiago Fernandes trouxer de informação... Dá um créditozinho para nós, porque nós fazemos muita questão de dar crédito aqui. Em recuperação, Hulk, Otávio, Kardec, Zaratio treinaram na Cidade do Galo para alegria e contentamento de Alex Stivell. Agora, a pergunta que eu faço, eles estão fazendo falta? Eu tô que nem o Elton Novaes. Eu pergunto e eu respondo. Sim, estão fazendo muita falta. Isso mesmo. Ô, Cuca, presta atenção. Ô, Cuca. Cuca, presta atenção. Dá uma sequência para nós aí pro Kardec. Pode ser? Dá uma sequência pro Kardec. Eu entendo que o treino é o que te passa uma ideia de quem você vai dar uma sequência pro Kardec. Faz isso pelo HG. Elton Novaes, você que pergunta e responde, agora você vai responder. Estão fazendo falta? Então, gente, fazer uma pergunta. O Kardec seria no lugar do Hulk, para o Hulk ainda estar recuperando da panturrilha, mesmo ele treinando. Pode ser no lugar do Hulk e depois com o Hulk. Isso, isso. Porque essa questão... Agora, esses jogadores estão fazendo muita falta para o Atlético, tecnicamente, na questão tática, na questão técnica, desenvoltura do time, qualidade de elenco. São jogadores importantíssimos. O Zaratio, né, é mais recente, então ele deve ficar um tempinho a mais. Daqui a pouco o Thiago vai falar a respeito disso. Mas o Otávio fez muita falta no elenco do Atlético, nos momentos que o Atlético ficou ali sem um volante. Já o Hulk e o Kardec é aquela questão. A gente fica... O Atlético tem potencial e tem elenco para dar uma segurada no Hulk, para o Hulk voltar no melhor momento dele, técnico e físico também, porque vai ser necessário. Panturrilha, por mais que o pessoal de casa possa acompanhar, fala assim, ah, mas a panturrilha é mais simples. Muito pelo contrário, é uma lesão muito séria, é uma lesão que merece um cuidado muito especial. O Fred, que passou pelo Atlético, passou pelo Cruzeiro, pelo Fluminense e é mineiro, passou por um grande problema de panturrilha e era a lesão que ele mais apontava, que ele mais sofria quando ele sentia. Então, o caso do Hulk é um caso para segurar, para esperar ele estar no melhor momento. E quem sabe o Kardec aí possa ter essas grandes possibilidades, hein, Tiagão? O Thiago está recebendo ali. Mostra, Thiago, ali com o telefone na mão ali. Informações chegando, é sério. Eu tomou até um susto. Informações estão chegando. Eu vou chamar um intervalo para ele apurar algumas informações. É. Daqui a pouco a gente volta para a sequência dos donos da bola. E a gente já volta com informações.
informações e sobre o Atlético, né, Thiago? Sobre o Atlético, já já. Então fique ligado aí, ela e Caé rapidinho, até já. Olá, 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 olá. Estamos chegando para o nosso primeiro break aqui, trazendo muitas coisas que vocês mandaram para a gente durante o primeiro bloco do programa, essa primeira parte, mas também aproveitando que agora é a hora que o WhatsApp já choveu mensagem, mas agora é a hora que começa a tempestade. Então, galera, tem Vai da Samba também. Hoje também é dia de sorteio, intervalo premiado tá rolando, eu tô de volta a casa, tem intervalo premiado sim. E aí, o que nós temos hoje? Vai da Samba, lembrando que o ingresso é open bar, tá valendo aí cerveja, refrigerante, água e muito mais. Então, se você quiser curtir, AK, Ferrugem, Sorriso Maroto, manda pro meu bandzap aqui, pelo amor de Deus, que tá aqui na tela, seu nome completo e um print da sua inscrição no YouTube. É muito importante que você mande seu nome completo, cara, ajuda bastante aqui. Seu contato eu salvo e tal, e o nosso comercial vai entrar em contato. Sobe aí, Fabrício, não tô ouvindo ainda não, peraí. Ficando um pagodinho assim, que é isso, hein, Fabrício, deitou. Aí, cara, olha que alegria. Eu não sei fingir felicidade, muito menos que tô sem saudade. Aí, então, aí já tem. Ai, meu Deus do céu, começa a chover mensagem. Pai do céu, deixa eu abrir então pra trazer o que você vai. Nossa, deixa eu trazer a mensagem que vocês mandaram. Aí, ferrou, Fabrício, que agora o assunto ficou sério, porque muita gente mandou mensagem aqui. É, e caso você tenha mandado alguma barbaridade, que foram várias que chegaram aqui no WhatsApp, que não vai ter voz, cara, que não vai repercutir barbaridade nenhuma. O Itamar mandou mensagem falando que devemos já e sempre educar e mostrar aos nossos filhos isso. O preconceito é algo que deve ser combatido e denunciado. É, o Eduardo de Varginha, eu vou trazer essa mensagem aqui só para pedir para ele colocar uma vírgula da próxima vez, amigão, porque ele mandou bando de covarde, boa tarde. Aí, eu não sei se é nós é que somos um bando de covarde, o pessoal do Espírito Santo é um bando de covarde, quem que é o bando de covarde? Quem mais mandou mensagem aqui pra gente? É, um amigão não mandou o nome dele aqui, falou: eu acredito sistematicamente que em pleno século XXI, com tanta tecnologia nas mãos, ainda se perde tempo de discutir uma coisa que é tão babaca, que é o tal do racismo. É, amigão, não tava com seu nome aqui no WhatsApp, mas é importante discutir até porque a tecnologia mostra essas coisas. Ela denuncia muito crime, muito abuso, então por isso que é importante a gente discuta para não chegar no século XXII com essa chaga, né? É, o Manuel mandou aqui mensagem falando parabéns a todos da equipe por combater essa doença chamada racismo. Muito bom o programa. Quem mais mandou mensagem aqui? Gilmar de Contagem mandou aqui. Boa tarde, são feras aqui nessa terra, ninguém é melhor que ninguém, somos todos iguais. Ainda tem uns idiotas que se acham superiores por causa da cor. Abraços, então, um abraço também para o Gilmar de Contagem. Tem um amigão também que não mandou o nome, mandou que como é que chama? Todos independentes de cor, sexo, têm que ser tratados da mesma forma. É lamentável o ocorrido. Quem mais mandou mensagem aqui pra gente? É o Fábio. Cadê? Não, mentira, é o Preto Mecânico do Ipiranga de BH. Falou que o racista é tão vazio que pra se sentir melhor tem que humilhar alguém. Cadê? O Fábio foi talvez um dos únicos que mandou aqui, já cornetando o Atlético, falou que Everton tem que mudar o time do Atlético inteiro, porque não dá mais, acabou. Quem mais mandou mensagem aqui pra gente? Carlos Moraes. Ih, já tá na hora? Então vamos lá que o programa já vai voltar pro ar, hein, galera? Lembrando, ó, Vai da Samba, manda seu nome completo, seu print aqui pra gente sortear. Próximo bloco tem mais. Olha aqui, volta pra cá, preciso falar desse colchão, esse é maravilhoso. Sabe quem dormiu no Oriental Médico de ontem pra hoje? X-Rose, ele e Slash dormiram em colchões Oriental Médico, porque não tem erro, meu amigo. Por isso que os homens tá cantando e arrebentando. Tinha 40 mil pessoas ontem no Mineirão, me ajuda aí, ué. Oriental Médico, em Ultra 4X é a tecnologia que nós temos, atestada pelo Inmetro. O seu colchão tem esse selinho aqui? Não, só nós temos e nós vamos vender pra você a preços módicos,
em condições imbatíveis, com a qualidade absoluta do melhor colchão do mundo. Ah, Everton, mas você que está dizendo, tem algum instituto que diz? Sim, o Instituto HG de Pesquisas. Esse nunca erra, porque Paris Hilton, da rede de hotéis, você sabe qual, querendo comprar, mas quer comprar para o mundo inteiro. Nós não temos condição. Por quê? Porque aqui nós temos a mesma densidade para gordo e para magro. Tem com massageador, que está aqui, e sem massageador. Você vai ligar agora, vai comprar o melhor colchão do mundo, pagar em suaves, no carnê. Liga para nós lá, 0800 038 2000, WhatsApp 992160262. Fale com os nossos consultores, é direto na fábrica, sem atravessador. E venha para o melhor colchão do Brasil. Vamos para o YouTube agora. Thiago Fernandes tem informações importantes sobre Michael. Michael e outras sobre SAF, título de 37, tudo isso no youtube.com/TV Band Minas. É pra lá que a gente vai. Até já. Agora estamos também no youtube.com/TV Band Minas. Muito obrigado pela audiência e sigam conosco, que aqui a gente fala de tudo, inclusive de futebol. É, o Thiago Fernandes recebeu uma informação e eu também, junto com o Thiagão, a gente foi mexendo para tentar ver para onde isso ia dar. E ele traz a partir de agora, e eu já chamo a sua atenção, você que está aí do outro lado, para se ligar, porque são informações importantes, porque muita coisa é jogada, por vezes, na mídia, às vezes até para confundir a cabeça do torcedor. E aí a gente vai atrás para tentar apurar. Thiago Fernandes, o nome de Michael foi falado, o Atlético ofereceram, como é que ficou a situação? Então, alguns intermediários levaram o nome ao Atlético, ofereceram o nome do jogador ao Galo. E aí a diretoria avalia a possibilidade de investimento nesse atleta. Por quê? Michael tem contrato com o Al Hilal da Arábia Saudita até 30 de junho de 2025. E ele deu a palavra ao Flamengo, especificamente ao vice-presidente de futebol do Flamengo, que se ele voltasse ao Brasil neste momento, ele voltaria para o Flamengo. E ainda, além do Atlético, existem outros times ali que também receberam esse contato pelo Michael. O Corinthians, o Botafogo e o São Paulo. Então, eles são quatro clubes que, nesse momento, poderiam receber o Michael por um empréstimo. Lembrando que o Michael foi vendido por R$46 milhões lá no início de 2021. E aí, ele deixou claro que, se voltasse ao Brasil nesse momento, gostaria de voltar ao Flamengo. Deu essa palavra ao vice-presidente de futebol. E agora a situação vai depender muito do que o Michael e seu empresário conseguirem com o Al-Hilal, já que o Al-Hilal não gostaria de negociar o jogador nesse momento. Ah, ele teve... Participou dos donos, quando eu estava lá em Goiânia, que eu fiz aquela estreia um pouco desgastante e já tirei um mês de férias para não correr risco de ser demitido. Ele falou... Verdade, você foi, mas aí a pressão popular fez a Band trazer de volta. Ah, foi isso? Obrigado, meu povo! O povo está comigo, né? E o Michael falou... Nesse caso com você. Com exclusividade para os donos aqui, foi bem claro, assim, não deixou nenhuma dúvida. Ele falou, não quero voltar. Não quero voltar pro Bilal aí, né? Ao Bilal? Ao Bilal. Ao Hilal. Ao Hilal. Como é que eu caí nisso? Ao Hilal. Ao Hilal. Não, é que tem a pronúncia, dependendo do lugar. É o diferente. H tem som de B? Exatamente. Ele deixou bem claro que ele não queria voltar e ficou muito próximo, inclusive, de retornar ao Flamengo. Mas ele não. Ele foi pra lá porque ele tem o contrato, ele não conseguiu o acordo. Mas ele fala todo dia, cumpre as obrigações dele, acabou de ser campeão aí de uma Copa Bilal, aí sei lá, mas ele quer voltar pro Brasil, isso ele tá decidido, ele falou inclusive da mãe dele, que não há dinheiro que pague essa distância da família dele, então é um desejo do jogador, ele tá, desde o momento em que ele veio pro Brasil, que ele tá tentando essa negociação,
Desses clubes, acho pouco provável, menos provável, o São Paulo, porque o Michael ele vem ganhando uma balinha, né? Vem ganhando um sabe dinheiro. Sabe quem... Estava conversando hoje com algumas pessoas, os sauditas não querem liberá-lo. Não quer? Não querem liberá-lo de jeito nenhum. E foi uma contratação cara, 8 milhões e meio de dólares à época. É um valor bastante elevado. E aí, se a gente parar para pensar como os sauditas analisam essa situação, para eles é muito difícil nesse momento liberar. Eles não gostariam de liberá-lo, especialmente por empréstimo, meu Deus do céu. E ele joga, e ele tá jogando bem lá. Ele falou outra coisa, além da distância e dele não ligar tanto para dinheiro, ele começou a ganhar dinheiro há pouco tempo, né? Ele se adaptou a Não. Essa conversa que você teve, o que você sentiu dele? Ele fala que tem saudade, que quer voltar? Ele é um cara que ele começou a ganhar dinheiro tarde na carreira, né? Nem no Goiás ele falou que ele ganhava bem. Quando ele vai pro Flamengo, ele ganha 10 vezes o que ele ganhava mal no Goiás. Uhum. Aí depois... O contrato dele já é melhor. Então ele começou a ganhar dinheiro há pouco tempo. Ele falou que essa distância da família não justifica. Lá ele é profissional. Ele vai lá e faz as coisas dele. Tem cara do time dele que não gosta dele. Uhum. Então ele já tem um problema assim. Pelo jeito dele irreverente. Ele chega lá, põe o som, os caras desligam o som. Uhum. Então ele tem muita vontade de voltar pro Brasil. Só que ele não vai fazer uma loucura. Sim. Né? Então ele precisa desse acordo que o Thiago falou. Brasa, né? Então, mas Brasil é diferente. É outra coisa. Quando ele fala que o interesse dele de voltar pro Flamengo, a gente. Posso apresentar? Pode. A gente tem que entender também pode. Se ele cabe no. Tipo assim, caguei. Somos os donos da bola. Caguei. Gente. Ei, aqui somos os donos da bola. A bola é dividida. Ele cabe no Flamengo? Ele cabe hoje? Então essa é a questão. Hoje, porque quando né? fala assim... Isso, quando fala assim... Ah, eu quero voltar e eu dou preferência pro Flamengo. Quando o Flamengo pega e olha esse nome, Michael, eu gosto demais de você. Você foi importante aqui. Mas não cabe. É compor elenco. Não cabe. Eu acho não que cabe. Aí você vai compor elenco com 1 milhão, pagando 1 milhão pra ele, 900 mil. Eu acho que um bom gancho pros outros clubes interessados é exatamente essa questão do elenco recheado do Flamengo exatamente. Agora. Porque até a época que ele conversou com você, né, Ale? Não tinha o Cebolinha no Flamengo. Não tinha o Cebolinha. Então, é um elenco... Não tinha nem o Vidal. Exato. Não, mas ele... Né? Mas são reservas de 1 milhão, né, você tá coisa. Falando. Pensando, são reservas de 1 milhão. Pensando no Michael hoje no Flamengo, eu acho que ele ainda cabe. Ele pode até não ser o titular. Olha, mas então, pelo sistema até que o Dorival adotou, vamos falar, o Dorival acabou com aquela história de 2 jogadores de velocidade aberto, pelo contrário, né? Ele concentrou tudo no meio-campo, hoje em dia é o Pedro, o Gabigol, enfim. Mas o time reserva joga assim, né? Isso, o time reserva mas o Cebolinha. Isso, exatamente. Então, não sei, claro, se o Dorival e o Flamengo avaliarem que pode caber, mas hoje me parece mais que seria... Mais interessante para o Michael um outro clube, claro, tem a palavra dele. Agora, importante, né? O jogador tem que se sentir bem, muito responsável e correto da parte dele cumprir com o contrato. E agora a gente sabe, o pessoal da Arábia, esse pessoal da Arábia Saudita, mas eu acho justo, eu acho, sinceramente, eu acho justo qualquer clube que, assim, simplesmente não queira emprestar o atleta. Eu e acho mais um investimento. Eu acho justo. É um investimento muito alto. Sabe uma coisa que eu acho bem complicado? O que você acha quando bem complicado? Quando o cara tá cumprindo o contrato. Aí ele tem contrato até junho de 2025. Cara, aí ele começa a falar na imprensa. Pô, tô louco pra ir embora. Eu entendo, ele prefere ficar jogado no Brasil, ele prefere estar aqui. Ah, tô louco pra ir embora. Tô cumprindo meu contrato, mas tô louco pra ir embora. Eu não acho legal quando então, sai mas vai quando a imprensa. Fala, isso não é só Brasil. É que é um centro também mais interessante. Isso acontece aqui também. Eu acho que é mais Brasil. O Ale pode falar melhor do que eu. Não, mas é que eu acho que aí, assim, ele tá forçando, né? Que você diz. Forçando, tá cavando a saída. Quando o cara começa a cavar e forçar demais, principalmente via imprensa, olha, eu quero ir embora. Cara, ele falou contigo, com todos os azedos. Quero ir embora. Quero voltar pro Brasil. Adaptou. Então ele, não é questão nem adaptação. Mas assim. Eu quero ficar no Brasil. Até perguntei pra ele. É adaptação, sim. Porque quando você tá no Brasil, você tem aquela questão de estar com os amigos, a resenha. Desligar o som. É um detalhe. É um detalhe, mas mexe. Elton, você sabe muito bem. Quando você tá aqui, você comete, no dia a dia, nós, pobres mortais, nós cometemos alguns pequenos equívocos no dia a dia, que quando você não está aqui, você está fora do país, e lá as leis são mais iguais, você não comete. Aqui não. O negócio não vai dar voz. Assim, Joe. Não estou discordando você, não. Ah, achei que você estava discordando. Mas você não comete, foi exato. Não. Ah, achei que você estava concordando. Não é bem assim, não. Aí, quando você está fora,
você cumpre rigorosamente, né, as leis, as determinações e tal do local que você vive. Tem jogador, cara, que não adapta mesmo. É. O cara não pode ouvir uma música mais alta. O cara lá não tem o samba, lá não tem um monte de coisa que o cara gosta. Aí o cara vai pela grana, mas aí o cara recebe um mês, uma cifra absurda. Aí o cara recebe um mês, dois, três... 4, 5. Quando ele vê que ele ganhou em 5 meses, que ele ganharia em 2 anos aqui, ele fala assim, eu vou meter o pé. Tem um amigo meu, que eu gosto muito, que vocês conhecem bem, um dia ele falou comigo assim, voltei da China com 35 milhões de dólares. Cacete. Poxa, 35 milhões de dólares com um ano lá. Você vai gastar em quantas vidas? 35 milhões de dólares ganhou em um ano. É, ele teve um problema com a mãe dele. E ele falou que... O Michael? É, todo o dinheiro do mundo não vale ele estar num último momento com a mãe, ou estar do lado da mãe, ou estar do lado do pai, das pessoas que ele ama. Então isso é uma informação. Então são coisas que mudam o valor. Então né? isso força também, então... É. Deu um choque na cabeça dele, fez ele rever as coisas. E ele teve uma vida complicada, né, Ali? Ele teve problema com vício. A infância e adolescência dele foi muito carregada. Depressão, isso, né? É. Teve depressão no Flamengo. E aí eu ainda perguntei pra ele isso que o Thiago tá falando. Porque eu falei assim, cara, quando envolve... Porra, é muito dinheiro que envolveu na transação. Evidentemente que ele tem um staff, por mais que o Michael ainda seja mais aquele cara raiz e tal, mas ele tem um staff que vai lá passar as informações pro jogador. Fala, lá é assim, não pode isso, não pode aquilo, né? Você não vai mudar de país, mudar toda a sua vida sem ter essas informações. E o agente dele é especialista em transações para Arábia Saudita, Emirados Árabes. Então, desculpa, aí ele falou assim, olha, eu tinha essa informação, mas só que chegando lá é muito diferente do que eu imaginava. Muito diferente das informações que eu recebi. O relato é ainda pior, né? Você escuta o relato, mas quando você vai viver, é totalmente diferente e complexo. Ele te deu exemplos, Ale? Ah, ele deu alguns detalhes, assim, de treinamento, que não pode treinar muito, que só treina um período e de noite, que ele não tem liberdade para fazer as coisas que ele fazia aqui. Mesmo pra no treinamento, o cara dá bronca nele se ele dribla os caras do país... É um montão de coisa lá. É evidentemente que quando o cara faz uma escolha dessa, não tem nada a ver com a carreira esportiva dele. Uhum. Não tem a ver com isso, tem a ver com o dinheiro. E aí ele falou assim, bom, ele olhou pro dinheiro, falou assim, esse dinheiro aqui aguenta qualquer coisa. E chega lá, não aguenta. É. A distância da família, essas coisas, ele não aguenta. E por isso que ele tá tentando voltar. Mas se os Habib lá falar... Não vai sair, ele vai ficar lá e vai terminar o contrato. É, porque não tem jeito. Não tem. Ou então, provavelmente, esse é aquele tipo de caso, por exemplo, eu sei que é uma outra praça, né? Mas quando Marcelo Moreno quer vir para o Cruzeiro, sim, ele abre mão de muita grana. Muita grana. Aí vai ser aquele caso que o jogador tem que machucar um pouco no próprio bolso. Isso se conseguir passar a primeira barreira, que é o do convencimento dos agentes. Né? Esse negócio que eu falei da grana, Valuzão, é uma coisa que, obviamente, não acomete todos os jogadores. Tem jogadores, por exemplo, quantos anos o Aloysio ficou ali na China? Sei lá, meu, 5 anos? Sim, acho que foi mais. Foi mais, foi 2015. Que ele foi para a seleção da China. Ah, ele até chegou a ser, hoje ele usa o nome. 2015, né, o nome 2014 ele foi para lá. E aí voltou ano passado. Pois é, cara. Então, quer dizer, tem jogador que ficou. O Hulk ficou no exterior muito tempo, ficou na China muito tempo. Uhum. Né? O Oscar... Na China há muito tempo no maior campeonato do mundo que ele estava, que é na Premier League. Ele foi era, pra grana. Ele cara. Era meio campeão. Bem lembrado, Elkson também. O caso do Oscar é curioso também. É o mesmo caso, bem parecido, aliás, do Michael. Ele foi lá por grana, o Oscar ganha. O Oscar está entre os 10 jogadores piada. Que mais... Já foi o primeiro. Já foi o primeiro. Bem remunerado. Que mais do mundo. Cara, dá mais de 100 milhões de anos que o Oscar ganha. Isso é escandaloso. De salário. Isso é salário. E aí ele estava disposto a abrir mão disso tudo para jogar no Flamengo. Também, a mesma coisa. Que chega um ponto que o dinheiro não basta a algumas figuras, né, Skol? Às vezes não é só o dinheiro. Às vezes o cara tem dinheiro, mas o cara quer ter visibilidade. Uns têm muito dinheiro, mas os caras querem visibilidade. O caso do Oscar, por exemplo. Ele e assim, a visibilidade que eu confesso que não sei exatamente por que ele busca, porque não tem mais seleção e tal. Talvez é para jogar mesmo num grande clube, encerrar a carreira num grande clube como o Flamengo. Viver no Brasil também. O Oscar é jovem, tem 30 anos. Não, e pro Oscar seria maravilhoso, gente.
sem pensar só essa questão de dinheiro, que se a gente pegar o dinheiro dele lá e colocar numa poupança, vai render pra caramba, ele vai poder ter um mês poupança, tranquilo. Hein? Vai ter uma vida tranquila aqui no Brasil. Então o salário pra esses caras não é o primordial, não é aquele negócio que a gente vai falar assim, ah, ele tá vindo pro Flamengo por causa do salário alto. Nem é. Para estar voltando ao futebol aqui, para estar disputando uma final de Libertadores, para estar vivendo a semifinal de Copa do Brasil, O caso do Oscar é semelhante ao do Michael, é família. É. O menino dele está nascendo agora. Não sei se nasceu já ou se vai nascer até o final do ano. Tanto é que ele foi liberado pelo Shanghai Port lá para ficar no Brasil. E aí, nesse período que ele vai ficar no Brasil até dezembro, ele vai acompanhar o nascimento do filho dele. A ideia do Oscar é essa. Uhum. E aí ele fica próximo do filho dele. A ideia dele era, até dezembro, jogar pelo Flamengo. E detalhe, ele gostaria disso no início. O staff do Oscar já se planeja para solicitar a saída e jogar a partir de janeiro aqui. No Flamengo. Ele quer a liberação para janeiro. Então, assim, os caras querem voltar não é só pela grana. Aliás, a grana é o mínimo. Ou pela visibilidade. Eles querem pela família. Os caras querem próximos de familiares. O que uma coisa importante destacar é que eu estava falando agora há pouco com uma pessoa do Atlético, disse para mim o seguinte, Everton, nós não temos condição, não. O clube não tem a mínima condição nem de pagar os salários hoje. Por causa da dificuldade financeira mesmo. Sim. Que o Atlético se encontra. Falou, o Michael não é um jogador barato. Mesmo que você não tenha que investir para trazer, é um jogador de um salário que fora dos nossos padrões aqui, porque nós estamos vivendo uma dificuldade financeira muito grande. Aí eu perguntei, mas se vocês procurar... Não, nós não procuramos. Então, a casa da informação do Thiago Fernandes, que foi oferecido, mas priorizou, então, estaria priorizando o Flamengo. Mas o Atlético... diz que não tem condição. Mas tem uma matemática aí, né, Ursão? Porque, de repente, a gente não sabe, que é uma coisa que a gente já criticou. A gente não sabe como é que vai ser o Galo pro ano que vem. Não sabe quem é o treinador do time, né? Pode ser que, definido o treinador, o Cuca, por exemplo, que é o meu preferido, inclusive, não é o único, mas é o meu preferido, pode ser que o Cuca não queira contar com três caras aí que, juntos... custem ao clube ali uns 2 milhões. Alívio de caixa. Né? Pode ser que aconteça isso. Aconteceu isso com o Corinthians, por exemplo. E no caso teria que liberar alguém, né? Não dá pra pensar assim, o Atlético buscando o Michael, que ele ficaria com toda essa turma que ele tem hoje. Eu não consigo... Mas tem muita gente que pode sair com salário elevado. Se a gente pensar dos caras que mais ganham hoje no Atlético, tem lá, ó, o Hulk, o Nacho, o Vargas. Eu tenho que ver a lista aqui, mas... Esses caras são os que mais recebem. E o caro e barato é muito relativo. Desses três, né? Aí, eu acho que pelo menos um pode sair. Eu sempre falei que quanto, é Demir, que o cara, que o cara te dá um puta de um retorno. Quanto que o Hulk é o maior salário do clube? O Hulk saiu de graça pro Galo. O Pedrinho, quanto custa o Pedrinho? Bem menos que o Hulk. É alto, mas chegou menos, não. Saiu caro. Chegou, machucou, tá caríssimo. Saiu caríssimo. E aí a gente pega... Mas eu falo, por exemplo, o Vargas... É um salário que ele aceitou reduzir um pouco o salário do anterior dele. Um pouco? Bem pouco. Ele aceitou reduzir um pouco o salário dele anterior, mas reduziu. Mesmo reduzindo, ele está ali entre os 4, 5 mais bem pagos do elenco. E aí está entre os 4, 5 mais bem pagos do elenco. Ele faz por merecer? Ele está entre os 4, 5 melhores jogadores do elenco? Para mim, não. Não. Eu até acho um jogador útil. Mas pensando na situação financeira do Atlético, eu estava conversando aqui com o Everton. Tem salário atrasado, tem alguma coisa atrasada no Atlético? Nada. Eu fui conversar com alguns jogadores, porque essa era minha... Me sopraram isso. Falei, olha, pode ser que estejam devendo salário pela situação atual. E aí fui conversar com alguns jogadores, alguns agentes de jogadores. Nenhuma dívida. Até comissão, que gestões anteriores não pagavam, estão pagando. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Presta atenção você que está ligado conosco no YouTube. Thiago, se você hoje, dia 14 de setembro, às 13 horas e 17 minutos, pelas informações que você tem, se você hoje tivesse que apostar, seria na permanência ou na saída do Cuca? Na saída do Cuca. Por quê? Ontem a gente trouxe a informação e é uma verdade. Hoje não existe mais uma unanimidade do Cuca em relação à diretoria. Nem é só o elenco. Por causa de resultado do trabalho, desempenho, resultado em campo. Relacionamento. O problema do Cuca poxa, define logo o seu futuro, meu filho. Vai ficar ou vai embora? O que você vai fazer? Tudo isso incomoda.
E como essas três situações incomodam bastante a diretoria, eu apostaria hoje que ele não fica. E além disso, tem a questão que ele enfrenta resistências no elenco, ele mesmo encontra alguns problemas para fazer esse time jogar bola. Os caras não compraram a ideia dele, o Ale falou isso. O Galo completou 8 jogos do Campeonato Brasileiro sem o Turco. São 8 pontos que o Galo conquistou sem o Turco. Se você pegar os 8 primeiros jogos do Campeonato Brasileiro, para ter um parâmetro, os 8 primeiros com o Turco da competição, 15 pontos conquistados. Os 8 últimos jogos, que foi quando ele caiu, 16 pontos conquistados. E o Galo completa 8 jogos do Brasileirão sem o Turco. Não são 8 com o Cuca, né? Porque tem aquela estreia aquele jogo contra o Corinthians. Então são 8 jogos sem o Cuca com 8 pontos conquistados. Quer dizer, não há nenhum tipo de dúvida que sem o Cuca, o time no Campeonato Brasileiro renderia mais. O time que não jogava bem, mas ganhava. Mas entregava resultado. Hoje, com 8 jogos, o time tem 8 pontos. E curiosamente, Valô, o Atlético atual não tem resultado, mas eu acho que joga um futebol um pouco melhor que o time do Turco. Em alguns momentos, né, Ursão? Oscila, né? É porque o time do Turco, vamos dizer assim, ele já estava num modo automático, engessado, né? Você não esperava nada, não se esperava nada de novo, porque o time do Cuca já foi lá em cima no padrão contra o Palmeiras. E é a montanha-russa, eu até falei recentemente, né? Quando o Atlético foi jogar contra a última partida agora contra o Bragantino. Eu perguntei, e aí, mas qual Atlético que vai entrar em campo, né? E foi um Atlético de oscilação para baixo, né? Cada vez mais, né? Eu já estou defendendo aqui há algum tempo. Acho que a questão, quando atinge, né? Agora a gente vê que atingiu o máximo, porque gente da alta cúpula do Atlético já não tem mais aquela consciência de que quer a permanência do Cuca. E cada vez o tempo vai passando mais, se torna mais urgente ainda, na minha opinião. Tem uma defesa que... Esses números que você acabou de passar são assustadores, né? É para cair a ficha de torcedor, né? Pois é. E tem uma defesa que eu tento trabalhar na minha cabeça, mas eu não sei se eu acredito, que é o melhor jogo do Galo no ano foi com o comando do Cuca. Ou 2x2. Na Libertadores, aqui, jogo de ida no Mineirão. Só que eu tenho também... Qual que é a minha dúvida aqui? Será que com o Turco, com aquela atmosfera, o jogo mais importante do ano, com um rival tão importante como é o Palmeiras, o time não teria aquele comportamento ou parecido? Eu acredito que não teria, qualquer não. Que fosse o treinador? Eu vou com você rapidinho, porque tem uma amostragem. Quando o Atlético joga o primeiro jogo da Copa do Brasil contra o Flamengo, é o Turco. É o Atlético Turco. Joga bem. E tem um jogo também contra o Flamengo, campeonato 2x0. Que o Turco estava com a corda no pescoço. Mais do que puxado. Então, é um bom questionamento. Agora, esses dois pontos você tem que concordar, Everton. Não concordo. O time entregou. O Turco é péssimo. Concordo com você. Mas não existiu entrega. Quando eu formo uma opinião e trago aqui para o programa, você pode ter plena convicção que ela não foi uma opinião aleatória. Eu acordei e falei, vou falar isso. Eu vou mexendo, eu vou perguntando, eu vou colhendo informação para formar minha opinião. E eu conversei com 3 pessoas diferentes que falaram a mesma coisa e elas praticamente não se falam. Mas eu não discordo de você. É muito bom de vestiário, mas é só. Não tem treino, não tem evolução. O Valu disse uma coisa aqui que eu escutei de 2 das 3. O time operava no automático. O time funcionava no automático. O Arana sabia o que fazer, o Mariano sabia o que fazer, o Nath sabia o que fazer, todo mundo sabia o que fazer. Eu até achei um pouco de exagero quando me falou isso. Falei, gente, mas não pode ser. Eu acho que o treinador, ele representa bem mais do que só isso que essas pessoas estão dizendo. Mas a gente não está nem discordando de você. A questão é que o Turco não sabe e o time tinha esses resultados. O Cuca sabe mais do que o Turco, evidentemente que sabe, só que... E por que o automático não funcionou? Você já teve professor... Aí vai ao encontro do que o Ale disse. O teu melhor professor da faculdade, com certeza, não era o que sabia mais. Com certeza absoluta. A professora que mais marcou foi a mãe do Elton, dona Cleusa. E se você me perguntar, ela foi a melhor professora que você teve no que na questão de ensinamento? Não, porque a escola ajuda na formação. E ela tinha uma coisa que as outras não conseguiam,
que era fazer com que você se interessasse pela aula. Está respondendo a Eu tinha pergunta. Professor que sabia pra caceta, mas, cara, era exatamente. Porre. Exatamente. Você não conseguia afirmar a sua concentração no que o cara estava dizendo, no que a mulher estava dizendo e tal. É, eu acho que passa muito pelo que você diz, cara. O Atlético tem um nível de elenco que é muito bom. É muito bom. E os caras não querem. Assim, a impressão que eu tenho. É. Só que eles nunca vão admitir. Ninguém vai admitir. Não, não vai admitir. Mas não querem porque não gostam. Não, ganhar, não compram a ideia mais. Para ganhar a Libertadores pelo Galo... Ó, duas informações aqui, rapidamente. Duas informações para daqui a pouco. Aliás, uma informação importante sobre Bidu. Daqui a pouco, Thiago Fernandes na tela da Band... E nós vamos fazer um tração paralelo sobre as campanhas do Cruzeiro em anos muito importantes da história do Cruzeiro, principalmente comparando com a campanha atual. Pois não, mostrando. Para ganhar a Libertadores pelo Galo, pelo que eu aprendi aqui da torcida do Atlético, os jogadores e até a direção fazem pacto com o Diabo, com o Cuca, com a Emília, com o Narizinho, com o Saci e com o... Papai Noel. A Mula Falante, sei lá. Não sei com quem. Mula sem cabeça. Vamos ganhar a Libertadores? Vamos trazer esse cara. Vamos agora. Passou a Libertadores? Não deu certo o plano? Não, tem minhas dúvidas. Olha, você que tá ligado no YouTube, a gente tá indo pra tela da Band, mas essa informação do Thiago agora me deixou com uma pulga atrás da orelha, hein? Perguntei, aliás, informação não, opinião. Sobre... Você tá otimista ou pessimista com a permanência do Cuca? Ele disse que tá pessimista. Eu vou começar a mexer nisso, daqui a pouco a gente fala. Daqui a pouco, paralelo do Cruzeiro nas grandes campanhas, 3, 13 e agora em 2022. Vamos falar de Matheus Bidu, informação importante. É agora na tela da Band. Meus amigos, para deixar bem claro, o programa bom tem muito anúncio. Um deles é esse que eu vou mostrar aqui agora, que é da Valen. Presta atenção, que sabe aquele plano de saúde? Mas assim, fantástico, que você sempre sonhou. Você precisa ter. Aí você achava que era impossível. Pois é, agora você pode. Porque mais do que nunca eu vou apresentar para você o que é importante para você cuidar da sua saúde e da saúde da sua família. Você vai contar com a Valen, administradora de benefícios, e a Unimed BH. Vão oferecer para você uma coisa que é muito fácil. A Valen é a maior administradora de benefícios, exclusiva Unimed do país, e está oferecendo planos de saúde decentes a partir de R$ 87,45. R$ 87,45. Com planos da Valen, você terá, ou com qualquer plano da Valen, você terá acesso a mais de 5.300 médicos cooperados e a maior e mais completa rede de hospitais, clínicas e laboratórios do estado de Minas Gerais. E aí? Você não vai achar que você não pode? Você vai ficar fora dessa? Não, não vai. Você vai pegar o telefone e vai ligar agora para 3249-3000. O telefone está aqui, ó, 3249-3000. Ou acesse planos.valen.com.br. Planta aqui também, planos.valen.com.br/saúde. Fala com a gente, porque são planos decentes, ótimos para você e para sua família, a preços realmente que cabem no seu orçamento. Gente, problema de saúde não costuma avisar, não. Então vai lá e faz o plano de saúde, porque quando precisar, você tem onde recorrer. Deixa eu mandar um beijo aqui para o Leandro Figueiredo, que é diretor de marketing do Atlético, está passando por uma pequena cirurgia agora, inclusive, mas uma breve recuperação a você, Leandro Figueiredo. Ó, daqui a pouco o Valu tem... Desculpa, o Thiago Fernandes tem informação importante do Bidu. Agora, enquanto isso, você tem os paralelos aqui, ô Popó? Coloca para mim aqui.
É, me dá o Pezzolano falando antes aí, porque esse é maravilhoso. Melhor trabalho do futebol brasileiro na temporada. Aí você vai dizer, ah, mas é Série B. Eu não tô nem aí pra ser Série B, irmão. É o que o cara tem, o que o cara entrega. É o que o cara consegue fazer com aquilo que eu falei de professor agora, que consegue arrancar do aluno mesmo atenção, dedicação. Ele consegue. Então aceita, que dói menos. Fala, Pezzolano. Parece tudo fácil. Ah, Cruzeiro, vai primeiro. Foi fácil, Elano? Não, não foi fácil. Os jogadores fizeram que hoje se veja fácil, mas não foi fácil. Então, tudo o que lograram até agora, não se pode jogar fora porque a cabeça se foi. Não, ainda não logramos nada. E se logramos o ascenso, não logramos nada. E se Deus quiere, logramos o campeonato, que temos que lograrlo, porque é uma obrigação que temos já internamente. Não logramos nada e vamos ter que jogar até o final e ganhar o último jogo. Aqui, não tem condição não, gente. Vocês precisam aceitar. E começa a mandar mensagem pra mim aqui falando que eu tô exagerando. Os amiguinhos meus, da imprensa marrom. Tá seguradinho, hein? Tá, você tá exagerando. Ah, se é alguém que... Se, por exemplo, você... Se bem que se tivesse... Você ia falar alguém estrangeiro, não, né? Não, eu pensei que ia falar isso também. Não. Ah, se tá fazendo o mesmo trabalho fora. No Grêmio, no São Paulo. Vasco. Não, Vasco só de Série B. No Bahia. Ah, se tivesse fazendo lá. Mas como é no Cruzeiro, né? Aí tá no nosso terreno, na nossa aldeia, né, mano? Tá na aldeia, turma não valoriza. Ah, se tivesse o Atlético Paranaense. Aldeia é minha porra. Aqui, ó, 2003. Calma, Ali, você tá entusiasmado. Ah, não gosto que fala assim. Você sabe que é verdade mesmo. Mas eles falam, mas eu não gosto, ué. Vamos lá, vem cá, fecha aqui. Enche a tela aí, Gutão, por gentileza. O Guto é o melhor DTV da televisão brasileira e vocês param de tentar tirar ele daqui que vocês não vão conseguir, não. 2003, 35 jogos, 28 vitórias, 6 empates, 1 derrota, 85% de aproveitamento. Que é isso, professor? Professor Vanderlei Luxemburgo, que, aliás, o Santos está falando dele para ser CEO lá, mas eu acho que o negócio é outro. 2013, 29 jogos. 24 vitórias, 3 empates, 2 derrotas, 86% de aproveitamento. Professor Marcelo Oliveira. 2022, menos jogos que os anteriores. 19 vitórias, 3 empates, 2 derrotas, apenas 83% de aproveitamento. Mandante, né? Porém, com 24 jogos, todos mandantes, né, Popó? Todos mandantes? Tá, então tá aí. Então, se você proporcionalizar... O que nós estamos mostrando aqui. Valor, você me dá razão ou você acha que eu estou exagerando também? Você é caseirinho do sobre do o melhor trabalho? No futebol brasileiro, eu já falei várias vezes. Que é o melhor trabalho do futebol. Você falou, acabou. Quem assistiu hoje pode não assistir amanhã. Não, sem problema. Então vou reafirmar por aqui favor. Para os nossos amigos. Olha para a câmera com força. Fala com coisa. Pega a mandada para o Shell. Vai, maluco. Pega a mandada para o Shell. A minha opinião é o melhor trabalho do futebol brasileiro, levando em consideração que o que se esperava, expectativa do elenco, resultado e o que foi entregue. É isso, não estou falando que é para competir com Série A, com os times que estão ali, nada disso. E ali, só deixar claro, né, os dois jogos exatamente que o Cruzeiro perdeu para o América na terceira rodada da série do Campeonato Mineiro. E para o Fluminense na Copa do Brasil. Então, esse é o combo. Em vista do que o elenco poderia entregar e o resultado que está sendo entregue. Eu concordo em partes. Quando você morava lá em São Paulo, quando você era criança, em que bairro? Eu morava no Morumbi. Parou já. Parou no mesmo já. Morumbi. O jogo parou no mesmo. Você é elite, né? Você está falando da elite, né? Parou com o mesmo. Aqui você está falando da elite, né? Que isso? É no I do Morumbi. O último I. É ali, na verdade, o CEP é para Paraisópolis. Mas quem mora em Paraisópolis fala que mora no Morumbi. Não, é porque a informação que a Carol me deu é que quando ele era criança, ele era lá em Paraisópolis, ele era a criança mais bonitinha da rua. No. Hoje, ele é a figura mais importante e bela do Luxemburgo. Mas que rua, hein? Aí ele fica nessa de que não. Nuclear. Não vamos considerar isso do Pezzolano, gente. É o patinho. Na moral, esse argumento que eu uso aqui, de que se o Pezzolano fosse treinador do Grêmio, fizesse a mesma. Veja bem. Era um sucesso. Era um sucesso. Aqui, se o Pezzolano treinasse o Grêmio, se o Pezzolano treinasse. É Pezzolano mesmo? É Pezzolano. Vocês que frequentam o continente, viajam muito e tal, eu
mal passa ali, vai Aparecida rezar, que eu tô precisando muito pra tirar a catoca, porque a turma fica com olho de tandera nas coisas da gente. Fica pra caramba. Eu peguei minhas aves lá, eu benzi tudo. Passei na igreja, benzi tudo pra Deus nosso e São Francisco de Assis afastar os oi gordos dos meus bichos lá. Aqui, o que é, Popó? Para, Popó! Para! O Popó tá dizendo que não é! Chama o Whindersson Nunes aí pra pegar o Que não é que o pessoal não faz o melhor trabalho do futebol brasileiro? Um dos melhores trabalhos. É o melhor! Olha isso aí! Ele está entre os três. Ouve o Harry Potter. Não, ele está entre os três. Na minha opinião, está entre os três. É, eu acho que eu coloco ele em segundo. É o Abel e depois ele. O Diniz não faz um trabalho melhor que o dele? Não. É só não. O Diniz é semifinalista de Copa do Brasil. Não, pera um pouquinho só. O Fluminense é ruim. O Fluminense é um time barato pra caramba. É muito diferente. Não é diferente porque você quer. O Fluminense é diferente porque você quer. Não, porque tem um grau de exigência maior, Valor. E o elenco do Fluminense é ruim. O grau de exigência foi montado pra quê? Foi montado pra quê o elenco do Fluminense? Olha o elenco que o. Olha o elenco que o Diniz tem. É o elenco, cara. Então, é o elenco que você tem, o trabalho tem, que você tá fazendo, o que você entrega. Eu vou te fazer a pergunta, eu quero entender. Vou te fazer o Diniz não tem jogadores importantes no elenco? Muito menos que muitos outros times. Caramba, ele tem um ótimo trabalho. Ele tem um ótimo trabalho. O elenco dele talvez seja o oitavo do futebol brasileiro. E ele tá fazendo muito mais do que faria. Posso dizer uma coisa aqui que eu vou tomar porrada? Eu vou tomar. Mas eu não tô nem aí. Como diz o Milton Neto, mais uma flechada. O santo da flecha qualquer mesmo? É o São Sebastião. Cupido. Isso é propaganda, hein? Quem quer mais uma flechadinha pra São Sebastião? Se o Cuca sai, eu busco o Diniz. O Atlético. Eu também buscaria. Não, eu vou te fazer uma pergunta. Eu sei que eu vou tomar porrada. Já começaram. Pera um pouquinho. Deixa eu fazer só mais um mexanzinho aqui. Gente, o senhor precisa de um carro. Eu vou chamar o Rodrigo, da MM. Chama qualquer não, não, sério. Ou o Rodrigo, da MM. Aí de... Não, já ia falar. Panturrilha de Itaúna. Um carro pro Alê. Isso, resistente. Permutation. Porque é pesado. O homem bombar MM lá no Instagram dele, que já tá com 1,5 milhão de seguidores. Cês tirou 100 mil. Tá legal, obrigado. Tá com 1 milhão e quanto? 1,6 milhão. Nossa senhora, eu tenho 400 e pouco, já tô achando bom demais. Atenção, meus amigos que estão sofrendo para pagar prestação de carro, moto, van ou caminhão. Hoje eu vou dar só alguns exemplos aqui, porque você pode fazer uma revisão no seu contrato de financiamento, parar de pagar juros abusivos, receber dinheiro de volta até para quitar o seu financiamento. Porque quase sempre tem jurinhos abusivos embutidos no contrato e você não sabe. E como é que você vai saber? Descobrir fazendo uma revisão. Antes da revisão, a consulta é de graça? Sim, para saber se tem juros abusivos, você não vai pagar nada. Está aqui, 2566-2701. Vai chamar agora. O Everton dos Santos já vem mostrando aqui, eu falei com todas essas pessoas, eu trouxe a ideia de fazer, mostrar essas contas aqui, porque me foram apresentadas pelo Instagram. Aliás, duas pelo Instagram, três pelo Instagram e uma pelo Twitter. Me procuraram no privado, falei, Everton, eu fui atrás da consultoria, entrei em contato no 2566-2701, só para você ter uma ideia, Terezinha Sadi, beijo Terezinha, inclusive vi seu filho ontem lá no show do Guns, Terezinha, grande Tiagão. Empresa excepcional é o elogio da Terezinha Sadi, advogados assumidamente e comprovadamente competentes, dívida de 55 mil na compra de um carro, pagou 15, super recomendo, e eu sei que você recomenda, que seu filho ontem me abordou lá no estádio. Aliás, pagou até uma pipoca, 20 conto a caixinha. Me dá mais um aqui, o Ebert de Sá, 20 conto uma caixa de pipoca, você compra um fardo de milho. 5 meses de processo, saldo 30 mil, pagou 15. Vocês estão entendendo? Então ligue agora, faça a revisão, a consulta é por nossa conta, 2566-2701, chame agora ou aponte sua câmera para aquele QR Code, pare de pagar juros abusivos. Se tiver alguém falando de busca e apreensão com você, você não fala nada, você só liga para nós que nós ajudamos a resolver. Pode ser? Então ligue agora, 2566-2701. Vou para um rápido intervalo, não sai daí não, Thiago Fernandes tem informação importante sobre Matheus Bidu. Daqui a pouco, na volta do intervalo, não saia daí, até já! Olá, chegando para o quê? Nosso segundo break aqui do Donos da Bola, que é inclusive onde nós vamos ver quem é que vai levar um par de ingressos do Vai da Samba para casa. Mas antes, só trazer um comentário aqui do cidadão, o cara é muito corajoso. Eu vou chamá-lo no estúdio depois, mas então primeiro vamos falar quem levou para casa o par de ingressos. Tem baqueta aí? Est...
Quem levou para casa o par de ingressos é Maíra Andresa. Final de telefone 5936. Então, parabéns. Mandou mensagem pra caramba aqui no Bandzap. Quase travou. Tadinho, quase todo dia, pelo visto, tava mandando mensagem. Maravilha. Parabéns. Levou para casa par de ingressos. Nosso comercial vai entrar em contato em breve. Stefano, o pessoal lá no estúdio está na resenha. Será que rola de chamar? Como é que... Pá, olha aí. Vamos dar uma olhadinha aqui enquanto isso, que muita gente ficou mandando aqui no chat do YouTube, eu tava de olho, sugestão maluca de treinadores para o Atlético e depois eu vou trazer isso, gente. Cadê? Mas enquanto isso a gente vai trazendo o que mais vocês mandaram aqui. Cara, que é isso, bicho? Olha só, a pergunta que mandaram aqui, Stefano, a pergunta, vou olhar o nome aqui do criminoso. Guilherme Tyson, que é amigo aí do Guilherme Tyson, por favor, ele tá pedindo para comparar Pezzolano ao Klopp. Lembrando que eu vi o Liverpool jogando ontem, o... Realmente o time do Klopp não tá carimbado não, cara. Não tá azeitado ainda não. Tá bem truncado o jogo do Liverpool ontem. Ai, ai, o amigo pediu pra mandar um... Opa, alô, HG. Aqui. Cara, eu vou pedir pra você matar essa no peito, demorou? Manda no peitão. Guilherme Tyson quer saber... Manda no siliconado. Quem é melhor? Pezzolano ou Klopp? Ô, gente. Pô. Vocês querem mesmo fazer essa... Vocês querem mesmo fazer esse paralelo? Ó, o Guilherme fala, o trabalho do Pezzolano é excelente, mas excelente num elenco muito limitado. Isso aí não que significa tá, que um time aí qualificado tá, aqui, aqui, põe o Pezzolano lá na do Klopp. Você vê o resultado. Ah, não, o claro que o Pezzolano é melhor, ué. É o grau de exigência. Grau de exigência é o que eu meu. Cobro aqui sempre. É o grau de exigência. Aprendendo com você. Você fica falando as coisas no ar. Vou te mandar embora na turma aí, cara. O ano que vem, o pessoal. Você falou no vai... ar agora, pô, se o que é meu zon. Não, é porque o cara fala de aldeia, não vai tomar no. É. Mas o Pezzolano, ano que vem, vai ter um time bom pra trabalhar. Melhor, aí você quer avaliar. Melhor que esse. Aí vamos esperar pra avaliar. Coisa então. Que o Pezzolano não sabe como reagir. Ele nunca pegou um time desse na mão. Ele nunca pegou. Não tô falando que ele é bom ou ruim. Ele nunca teve essa experiência. Vai ter agora. Vamos ver. É, a coletiva ele tava falando da experiência dele no Pachuca, falando que foi pressão. É, o que teve um cara que também mandou no meio do peito do Alê Oliveira aqui, velho. Ah. O cara usou um perfil, ele é de uma academia, tá? O perfil comercial pra mandar aqui, que é a melhor contratação da Band Minas, Alê Oliveira, sem pauta, mas com muito peito nas suas opiniões. É, e eu tô até precisando de um sutiã, que eu tô vendo no vídeo, tá um pouco... Estão chamando de Jojo Todinho do jornalismo esportivo. Teve outro amigo, que eu não anotei o nome dele aqui não, mas ele perguntou se você passou na Rejuvelhece. Eu não tô conseguindo... Ah, boa essa, Rejuvelhece! Você tá envelhecendo. Eu não tô conseguindo ficar feio. Não mais. Eu tô tentando só tirar o cabelo, mas não, os caras falam, fez coisa, eu não fiz. Isso só não foi. Quero pentear o cabelo, o resto que sobrou. Ó, então um minuto, é bate-bola, jogo rápido aqui, de reforços para treinadores para o Atlético. A gente mandou aqui, Celso Roth, é bom ou não é? Bom! É, Tite. Celso Roth, maravilhoso. É o melhor do país. Não, Tite seria a melhor alternativa, gente, pro ano que vem, me ajuda. Mas ele quer Europa. Não quer nada, quer nada. E o Lisca doido? Faz apresenta um projeto tesudinho, gente, pra você ver se o Tite não vem. Tem um amigo meu que fala o Lisca tá no chance. Bahia, o Lisca tá no Bahia. Pro ano que vem. O Lisca vai pro Bahia, daqui a pouco vai pro Ceará, vai fazer um bom trabalho, vai ser contratado por um outro grande. Eita. E vai ser demitido esse ano. Tá suando, hein, a vida do Lisca é o ciclo dele. Maravilhoso, galera. Vamos ter que cortar essa resenha porque vamos ter que voltar pro programa que já vai estar no ar daqui a pouquinho.
você donos MG, põe 100 e ganha mais 20. Boa. Sabe o que você faz? É que nem eu faço. O Cássio falou, e aí, tchê, coloquei pra você, vim então lá, põe 100, eu fui, joguei 100, ele botou 20. Sabe o que eu faço? Sabe o que eu faço? Eu brinco só com os 20 que ele pôs lá. Meu 100zinho fica lá, não mexo nele, não. Aí eu brinco só com os 20. Desculpa, tá? Desculpa. Mas no clássico de domingo, eu ganhei 1.300. Nossa! Desculpa. Empatezinho? Desculpa. Mas só dá empate esse jogo. Esse jogo só dá Vem empate. Vem comigo. Tiago Fernandes, informação... Aliás, tem um negócio nessa informação sua aí que me deixou intrigado. É, eu conversei com uma fonte agora. Infelizmente, não dá para revelar quem, a pessoa com a qual eu conversei. É, sobre a situação do Matheus Bidu. A minha intenção é saber, o Cruzeiro já procurou o staff do jogador ou o Guarani para fazer aquela tentativa de manter o jogador, de pagar o que tem que pagar para mantê-lo aqui para 2023? Não, ainda não houve essa procura, a decisão deve ficar até 30 de novembro, que é quando se encerra o contrato dele, e o Cruzeiro ainda não fez essa procura. E aí eu adiantei, mas o Matheus Bidu deseja permanecer no Cruzeiro? Isso é desejo do jogador? A pessoa me disse, eu não posso falar sobre isso. Então eu fiquei bem intrigado com essa declaração. Cara, porque ontem eu vi uma postagem de um como se fosse uma conta de paralela do Corinthians, assim, no Twitter. Tem mais de 500 mil seguidores, até me segue lá, eu sigo, eles me tratam muito bem, mesmo eu dando aquela zoada no Corinthians, porque eu acho o Corinthians um clube extraordinário mesmo. Gigante. Aí, cara, eles postaram sobre o interesse do Corinthians, mas assim... E eles são muito bem informados, só não sei quem são os mediadores, quem cuida dessa conta. É, e eles postaram lá do interesse do Corinthians, mas que dependia da resposta do Ronaldo. É bom a gente destacar que o Corinthians tem uma relação espetacular com o Cruzeiro. O Cruzeiro tem a opção de comprar 60% dos direitos econômicos por 10 milhões de reais até 30 de novembro. E o Corinthians já fez essa consulta ao staff do jogador com o intuito de saber qual é a situação dele, se ele permanecerá no Cruzeiro. Existe sim o interesse do Corinthians. Mas 10 milhões, eu acho que no momento pesa para o Cruzeiro. Mas depende. Sabe por que depende? Porque o Cruzeiro hoje. Será que não tem ninguém no elenco do Cruzeiro que o Cruzeiro poderia, de repente, colocar no negócio? Ou então a boa relação com o Corinthians o poderia favorecer para que o Cruzeiro pagasse o Guarani? O problema é o Guarani. Aí é questão do Guarani. O que é? O Cruzeiro tem que negociar com o Guarani. Não, o Cruzeiro não tem. O Cruzeiro tem que comprar, pode comprar 60% dos direitos econômicos dele. Que custaria ao Cruzeiro 10. 10 milhões, isso. E se o Cruzeiro, pois é, e se o Cruzeiro fizer a compra e passar mantendo percentual? Pode negociar. Isso é tudo negociável, né, Neves? Só que aí perde a prioridade, a opção de compra. E aí, perdendo a opção de compra, abre uma concorrência que é muito desleal para mim, que é o Corinthians, que teria, nesse momento, por mais que não seja um clube dos mais saneados no Brasil, condição financeira melhor que a do Cruzeiro para poder contratar um jogador. O Corinthians não tem dinheiro. Cara, tem dinheiro. O Corinthians tem dinheiro? É que gasta muito mal. Eles dão um jeito, eles dão não tem fatura, que você quer dizer. É irresponsável. Aliás, falando em faturamento, nós precisamos conversar com o pessoal do Cruzeiro, porque os números do Cruzeiro estão bem interessantes. Então amanhã nós vamos falar disso aqui, viu, Valuzão? Trazer alguém do Cruzeiro que possa bater um papo conosco para explicar. O Cruzeiro subiu demais o volume de sócios. O faturamento subiu bem. Já atingiu a quanto na temporada, Popó, que você tinha me falado? O Cruzeiro atingiu quanto na temporada de faturamento? 13. Foram 13 milhões? 13 milhões, né? É, e aí eu queria só ver, bom, como é que esse montante entra, o que o Cruzeiro tem feito com esse dinheiro, com esse faturamento, com esses sócios aumentando, o que o Cruzeiro pretende fazer daqui para frente para, obviamente, buscar aumentar o número de sócios. A questão da projeção para a próxima temporada e até mesmo para saber, né? Não, até o Bidu a 10zinho, será que o Cruzeiro não poderia? Não sei. É porque o Cruzeiro também tem que pensar em contas mais próximas, né? E outra coisa também. Em dívidas próximas. Tem outras questões, porque quando a gente pensa assim, o Cruzeiro faturou 13 milhões em bilheteria na atual temporada. Opa, se faturou 13, pode pagar 10 no Bidu, não é assim que funciona. Não é, claro que não. O mercado não funciona desse jeito. Então tem que ser trabalhado, tem que ser pensado o que vai ser melhor para o Cruzeiro no atual momento. Que é assim, o Ronaldo fez um bem para o Cruzeiro, que isso aí você vê no semblante... Primeiro santo gordo da história da humanidade. Agora você imagina o bem que o Cruzeiro vai fazer para o Ronaldo. Quanto não valorizou essa marca,
Se o Ronaldo amanhã quiser fazer outra coisa da vida dele, que ele tem o direito, né? Quanto que ele não vai ganhar nessa brincadeira? Né? Exatamente. Ontem eu estive lá na HS Autopeças, lá no Glória. Fui muito bem recebido lá e tal, fui fazer umas gravações lá. E aí o pessoal falando comigo lá, você falou e é mesmo, o Ronaldo é o primeiro, os torcedores do Cruzeiro, Ronaldo é o primeiro santo gordo da história da humanidade, é mesmo. Gente, para fazer o time render, Ronaldo, presta atenção aqui, porque de muita coisa você entende, mas tem uma coisa que eu entendo, é onde colocar um dinheirinho, eu tenho pouco, você tem muito. Para render bem e fazer um mundo melhor, é aqui. Se você tem a sua conta em qualquer instituição financeira, mas não tem aqui, pode ser aqui também. Você não precisa sair da que você está, não. É que aqui, no Sicredi, aqui, taxas justas, soluções financeiras completas, no sicredi.com.br você fica muito bem informado de onde você, qual agência você pode procurar. Aqui vai crescer o seu CPF, porque é uma instituição financeira cooperativa e a maior do Brasil. Onde você tem a sua conta corrente, sua instituição financeira, ela faz distribuição de lucros no final do ano? Aqui faz. Eu recebi no final do mês, e foi bom, no final do ano passado, hein? Saindo de férias em janeiro, papai, aí pingou, falei, ai, gostosura. Então aqui, isso é Sicredi. Soluções financeiras ideais para você e para sua empresa. Se não quiser tirar de onde você movimenta, não tem problema, mas abra uma segunda conta aqui. De repente você tem pessoa física e jurídica no mesmo, traz a jurídica para cá ou traz a sua física para cá e aí você vai entender por que faz toda a diferença escolher investir onde seu dinheiro rende um mundo melhor. E é aqui, sicredi.com.br, e as nossas agências não são essa chatice, portas giratórias, cara, tudo da pá, não, você entra, senta ali, usa a nossa internet, toma um café, toma uma água, descansa, pensa na vida, aí vai chegar alguém e vai te notar. E vai te tratar como você efetivamente merece. Isso é Sicredi. Isso é a força da primeira e maior instituição financeira do país. Do país é o cacete, é do mundo. Prestado ao Atlético, zagueiro, eu tenho criticado o Júnior Alonso, porque é o seguinte, quando está bem, a gente elogia, né? E elogia mesmo. Mas o Júnior Alonso, assim como todos, ou a maioria dos demais, teve uma queda de rendimento, tá jogando, parece, com uma espada no corpo, né, Alonso? Fala aí. O empresário e eu não conversamos com ninguém ainda. O Krasnodar, ele tem a ideia, né, que eu volte para janeiro lá, mas aqui no futebol pode acontecer qualquer coisa, né? A gente está tentando finalizar o ano da melhor maneira possível e já a partir de novembro, com certeza, a gente vai falar com o Atlético, com o Krasnodar. Ô Elton, na boa, se o Elton fosse o Elton Caetano, o Elton faria muito esforço para a permanência do Júnior Alonso? Ou você acha que não? É que a gente tem tendência, eu, você, todos nós aqui, a nossa análise ela está atrelada ao resultado. Ao momento. No momento, o Júnior Alonso não é nem sombra do que foi na temporada passada, o ano de 2021, aqui dentro do Atlético, foi brilhante, até 2020 também, que foi a temporada que ele chegou. Jogador extremamente importante para o grupo, mas que na atual temporada, assim como você já comentou, todo o grupo, na partida contra o Criciúma, o lance do gol do Criciúma contra o Bragantino, o lance do gol do Bragantino... Nossa, o Adelan deitou nele. Parecia que ele estava jogando com calça jeans molhada, de tamanha dificuldade que ele teve naquele lance. Então, as partidas do Júnior Alonso, a gente... analisando detalhe por detalhe, caiu muito em movimentação, não está chegando antes como ele chegava antes em todas as jogadas, uma marcação muito ferrenha que ele tinha, não, a gente não vê isso mais. Então, tende a acontecer que ele saia do Atlético ao fim da temporada. Acho que dificilmente ele segue aí para a próxima temporada. E a gente tem que lembrar que o Atlético tem o Gemerson, né? O Gemerson, um grande jogador que deve ter mais oportunidades aí ao longo desse ano mesmo no Campeonato Brasileiro. Então o Atlético aí pode ter algumas mudanças já começando pela zaga. Gostaria de ouvi-lo sobre Júnior Alonso. Você tem ido em todos os jogos no estádio. Ou seja, a visão do estádio ela é muito mais ampla, né? Você consegue ver o cara quando a bola tá nele e quando não tá. Aí você vê questão de posicionamento e tal. Até de liderança, porque é um jogador de larga experiência, inclusive de seleção. O que você faria? E eu não tenho assim... evidentemente que todo mundo que tá aqui conhece mais de Atlético do que eu, mas eu não tenho preconceito, né? Um conceito já estabelecido.
Eu não vi um jogador que eu vi na temporada passada, eu não vi na zaga do Galo. Sinceramente, eu não vi. E acho muito estranho, o Natan não tá jogando bem, mas essa proteção que tem o Júnior em comparação com o Natan. Para mim, os dois não estão jogando nada. É, eu respeito a carreira do Alonso, sei que vi que ele jogou muito no ano passado, mas dei muito azar com ele. Do que eu vi, ele e o Natan estão no mesmo nível, que é um nível fraco. Ô Valu, você acha que a queda de rendimento acentuada do Arana está ligada diretamente à queda de rendimento absurda do Alonso, que jogam do mesmo lado ali? Ah, é complicado, Everton, porque o Atlético é uma queda geral, na verdade, né? Todos, se você for imaginar, e acho que, de certa forma, vítima de um time que está chegando ao término da temporada sem ter questões estabelecidas, né, dentro de campo. Eu faria uma análise do Alonso, até muito mais pela questão financeira, próximo do que o Atlético pode fazer para a próxima temporada, que é propriamente técnica. Gostaria de ouvir, Thiago Fernandes. Eu acredito... Se não for te atrapalhar também. Não, porque ele está ali vendo a informação. Ali é bagafone, irmão. Eu acredito... 20 segundos para você. Não, eu acredito que não dá para manter o Júnior Alonso. Eu, sinceramente, nunca achei que fosse um baita zagueiro. Acho que viveu uma boa fase, viveu um bom momento no Atlético na temporada passada, mas se eu estivesse hoje no lugar do Rodrigo Caetano, no lugar da comissão técnica, não manteria o Júnior Alonso para a próxima temporada. Você colocou o Elton de Caetano. Você não vem querer... estorvar. Tudo bem, se eu estivesse no lugar do presidente Sérgio Coelho, tá já, eu presidente. Não manteria, então, tá o Júnior Alonso na próxima irmão. Temporada. Eu gostaria de agradecer a presença de vocês, vocês são figuras mesmo, agradáveis. É. Muito obrigado, viu, Valu, Thiago Fernandes, Elton Novaes e você, quem é você mesmo? Olivença. Grande Olivença, tem cara mesmo, gerente de bola. Vamos embora, meu povo, até amanhã, muito obrigado pela audiência na tela da Band no YouTube, um abraço!